No hard. Vagarinho, vagarinho. Don't get too excited. If he can look at it. Vem com o papai. Vem para não perderes isso. Ah. Onde é que está? Está para lá. Vida-lhe ali, Jumeia. Deixa eu ver o que é nisso. Está para onde? Engatando. Está-te aqui. Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver. Quer aguentar? Ah, está bom aqui. Devagarinho, devagarinho. Não, mas ela está vindo. Devagarinho. Eu vou andar com as pessoas mais longe. Tens escogão? Outro dia estava a ver. E estava escogão? Tens! Vira aqui! Meu, isto não é mais vale, isto é perfeito! Oh, é um rato, acho! É um rato! Peita! Sabia pior por si! Parei! Ah! Ah, bem-vinda! Está bom! Devagarinho, devagarinho! Oh! Deixa-vos já comer! Oh, louco! Meu peixe veio pela metade! Vai lá, tira isso daí! Oh, Corisca! Veio pela metade, meu peixe! Quem comeu meu peixe? Peraí, show! Nossa! E agora?